Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou estar gravando para vocês 5 looks da loja do 35. Quem assistiu aqui o meu vídeo de comprinha sabe do que eu tô falando. Eu separei 5 vestidos da loja do 35 para estar mostrando para vocês. Então espero muito que vocês gostem, tá? Se você ainda não é inscrito aqui nesse canal, tá esperando o quê? Se inscreve aqui no canal, curte e compartilha esse vídeo e bora pro vídeo. E o primeiro look de hoje é esse daqui, é um vestidinho da golinha em V, formato em V, eu gosto bastante que tem essa valorizada aqui. O tecido dele, gente, não sei se dá pra vocês verem aí, ele é um crepe, é bem fininho, super soltinho. Aqui atrás ele tem uns lacinhos pra amarrar, né? Então você deixa marcadinho aqui a cintura. Eu gosto bastante desse vestidinho. Aqui embaixo, não sei se vai dar pra vocês verem aí, porque eu não consegui colocar a câmera certinha. Ele tem um babadinho, ó, aqui embaixo. Então ele deixa o meu quadril aqui mais retinho. E eu gosto muito desse vestido, é um vestido fresquinho. E olha, esse vestido aqui eu já tenho ele há mais de um ano, gente. Vocês podem ver que a cor não tá desbotada, ele permanece perfeito. E pra mim, ele é maravilhoso. Eu gosto muito dele, muito mesmo. Espero que vocês estejam visualizando aí direitinho o jeito que ele é. Olha que lindo. Segundo look por aqui. Gente, eu amo esse vestidinho aqui. Eu amo muito ele. Ele é uma espécie de tomara que caia, né? Se você quiser, você pode estar usando ele como tomara que caia. Geralmente eu uso ele mais aqui assim, ó. Tá vendo? Ele tem um elastiquinho. A manguinha dele tem esse detalhe aqui. Dá pra você amarrar mais apertadinho ou quiser deixar mais soltinho. Eu gosto de deixar soltinho. Soltinho. O tecido, eu não sei que tecido é esse não, não sei se é viscose, é um tecido que você não precisa estar passando muito, gente. Não gosto de estar passando muita roupa não. Ele fica super soltinho no corpo. Esse aqui ele é um pouco mais curto, né, do que aquele outro, e ele não tem o babado, né, igual o outro. Mas também, ó, fica super bem no corpo. A estampa dele eu amo muito, e esse aqui também eu tenho ele há mais de um ano, gente. E como vocês podem ver, ó, a cor não fica desbotada, né? Pelo menos eu gosto bastante. Nas costas ele não tem detalhe, ele é simples, né? Normal. E ele tem um corte bem retinho aqui, tá? Quem gosta, dá pra tá colocando cintinho aqui também, né? Pra poder marcar a cintura, né? Esse vestido aqui, eu gosto mais de usar ele soltinho assim. Igual eu tô mostrando pra vocês. Eu sou apaixonada, gente, em vestido. Então, eu sou suspeita de todos os vestidos. Eu vou dizer pra vocês que eu amo, porque eu realmente gosto bastante de vestido. Amarrei a cabeleira por aqui. Gente, tá muito calor, muito calor. E trouxe pra vocês aqui o terceiro vestidinho. Esse aqui ele tem o fundo preto. Tem aqui, ó, esse detalhezinho. A manguinha dele, ó, tem esse babadinho aqui. Nossa, eu achei tão fofo, gente, esse vestido. Aqui na cintura ele tem um elástico, né, pra você tá colocando na cintura, marcando a cintura. E eu achei ele lindo. O fundo dele preto, né, dá uma emagrecida aí pra quem gosta, né? E ele é lindo, gente. Olha só. Eu amo. Super amei ele. Dá pra você sair. Se você quiser, dá pra você colocar um saltinho, vai numa festinha de aniversário. Super, super, super tranquilo, gente. E olha, quem diz? O tecido dele é mais ou menos igual ao do outro. É tipo um viscose. Eu não sei se viscose é assim, mas é um tecido molinho, levinho, entendeu? Não tem lycra nem nada. E eu super amei, gente. Gostaram desse look? Muito lindo. Ele tem também um babadinho
aqui embaixo, ó. A parte de baixo dele aqui, por baixo, ele tem um forro. Confesso que eu não gostei muito desse forro, não. Provavelmente logo, logo eu vou tirar. Porque não preciso, né? Como é um tecido que não marca, então não vejo necessidade, né, de ter forro. Mas olha, gostei bastante dele. E aí, o que vocês acharam desse? Por favor, gente, deixa aqui nos comentários qual que vocês mais gostaram dos vestidinhos. Pessoal, segundo look por aqui, é esse vestidinho aqui, a cor dele é fundo, acho que é quase mostarda, né? Esse aqui eu coloquei um cintinho aqui só pra vocês verem, né, como fica quando a gente coloca o cinto. Se eu não colocar o cinto, ele vai ficar retinho, pra quem gosta, né? E aqui o cintinho, ó, ele deu uma marcadinha na cintura, fica muito lindo. Aqui, ele é pra, acredito eu, pra usar da marca Kaia. Só que o meu ombro, ele é muito estreito, então eu coloco ele pra baixo e ele sobe. Então eu uso ele assim mesmo e pra mim tá tudo bem. Só trouxe ele pra vocês. Ele tem a manguinha, ó. Aqui embaixo ele é reto, não tem babadinho. Ele é um pouquinho mais comprido, vai até o joelho. E eu acho ele lindo, soltinho. Gostei da cor dele. Aqui em cima, ó, ele tem esses babadinhos assim, é um detalhezinho a mais pra ele. Tem esse laço aqui que dá pra amarrar, dá pra deixar solto, ou se você não gosta, você pode tá tirando também. E é isso aí, gente, o quarto look pra vocês. Ó, não marca minhas gordurinhas, super bonitinho ele, delicadinho, né? E aí, o que vocês acharam desse? Gostaram? O quinto e o último look pra vocês lá na loja do 35 é esse vestidinho aqui. O fundo dele é azul, como vocês estão vendo, e os detalhes azul e os rosinhas clarinhos. Manguinha ciganinha, né, que fala, deixa um pouquinho o ombro à mostra. E ele é bem compridinho também, no meu caso, como eu sou baixinha, ele vai um pouco abaixo do joelho e ele tem um babadinho aqui também, ó. Eu amo esses, ó, pra vocês verem, ele é soltinho atrás também. E pra quem quer fazer uma diferença, eu vou colocar o cintinho também, só pra mostrar pra vocês, gente. Esse cinto aqui nem é de combinar, né, com esse daqui. Mas só pra vocês verem a diferença que faz você colocar um acessóriozinho, marcar a cintura, que você com certeza tem. Olha como fica lindo com o cintinho. Super amei, gente. E eu amo esse vestido, é super, super, super leve, gente. Nossa, pra você passar o dia, dá pra sair pra ir pro aniversário, dá pra ir pro mercado, dá pra ir pra igreja, você tá super bem vestida e comportadinha. Não é lindinho? Amei esse vestido. E aí, pessoal, o que acharam dos looks? São todos lindos, né? E assim, é um preço bom, acessível, dá pra você se manter bem vestida, né? Tem gente que fala que gordinha não se veste bem, a gente pode se vestir bem. Basta a gente ter aí um pouquinho de criatividade e gostar, né? Eu, particularmente, eu gosto de vestido. Pode ser que você aí não goste e tem como você adaptar com short, com calça. Eu acho que a gente pode usar tudo, desde que você olhe e tenha o bom senso para ver se vai ficar bom no seu corpo. Então é isso, pessoal. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curte esse vídeo, compartilhe e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!